Vamos abrir a pista de dança da Dança dos Famosos. Como eu disse no último bloco, cada finalista vai dançar dois estilos. As notas estão zeradas, tá? Então as apresentações de hoje é que vão definir o grande vencedor ou a grande vencedora de hoje. E você em casa também vota através do gshow.com/domingão. O primeiro estilo é a valsa. A ordem das apresentações foi definida por sorteio agora pouco antes do programa. A gente está ao vivo agora, são 6 horas e 25 minutos. Então, senhoras e senhores, vamos receber a primeira dupla finalista de hoje. Com vocês, Ana Furtado e Leandro Azevedo.
Dança dos Famosos 2022. Confirma pra mim aí em cima. Faz o veredito. A vitória é da Vitória. Vitória Estrada e Wagner Santos, os grandes vitoriosos da Dança dos Famosos 2022. Por 2 décimos. Em segundo lugar, Vitão e Gabi Cardoso. Em terceiro lugar, Ana Furtado e Leandro Azevedo. Vitória! Me dá o microfone aqui. Tá com o microfone já? Onde estão os vencedores? Vem cá, dupla. Vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, Vitória. Vem cá, Wagner. Chega aqui. Cadê a nossa vencedora? Vem aí, vou catar ela lá no meio. Eu vou pegar ela ali, que eu quero que ela fale. Vitória Estrada, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, Wagner, vem cá, vem cá, vem cá. Tua mãe, quer descer a mãe e o pai aqui? Vem cá, mãe e o pai. Desce aqui a mãe e o pai, vem cá dar um beijo na filha, vem aqui. Dona Vitória Estrada, antes de eu agradecer a todos, meu, Dani Maninha, me ajuda aqui. Wagner, por favor. Obrigado. Vitória, por favor. A vencedora fala o que ela quiser. Cadê a Marcela? Se entrar, vem, pode entrar. Cadê ela? Marcela, vem, vem, Marcela, vem o pai, vem a mãe, pode vir todo mundo aqui. Ela tava metade torcendo pra eu ganhar, metade torcendo pro programa acabar, porque ela não me aguenta mais. Sabe, eu só falava de Dança dos Famosos essa semana, era metade tchaca, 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 metade tum, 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 tum. Ela não me aguenta mais, ela precisava de um final. E ela fez parte disso, cadê ela? Marcela, vem aqui, minha mãe, o pai. Marcela, chora! Deixa eu dar um